Ah, menino! Tá acendendo a fogueira aqui, gente, olha só. Dá um alô aí pra... Isso, muito bem. Outro Vencedor da Pedra, lá é o comandante da Pedra lá. Só esperando a fogueira ficar pronta. Muito bom. A imagem dela é muito boa, cara. Caramba. A imagem dela é espetacular. Você acha jogar lá dentro do fogo, você pega o fogo lá dentro? Você já pega fogo, fica dentro d'água? Olha isso. Bom, fica dentro d'água, não acontece nada, bota dentro do fogo também, pra ver o que acontece. Poxa, a linguicinha para não enviar, poxa vida. Nem que seja um pedacinho para cada um. Cadê o meu irmão? Ah, tá falando no celular. Você viu o exército? Não, né? Não. Eu fiz uma cirurgia na barriga e não pude servir. Pô, você viu, Paulão, né? Não. Excesso de contingente. Pô, eu quase entrei, mas não... Não, senhor, sim, senhor. Pô, tá maluco. Eu que... Pô, muita ordem, né, cara? Não bobeira, nada lá, né? Não, nem entrei, não. Meu irmão que... Ali eu acho que é o BNH do Dr. Touzé. BNH do Dr. Touzete. Estamos vendo aqui. Beleza? Estamos aqui dentro do mato aqui. A gente vê o centro da cidade. Muito maneiro. Perto do topo da 24 de maio. Beleza? Cidade toda. Maneiro. E a gente vê Tandinha Dr. Touzete, Trono de Fátima. E por aqui, agora a noite vai chegando. Estão acendendo a fogueira. Tem umas plantas maneiras por aqui. Muito bom. Vamos voltar lá para onde está a turminha. Matinho. Muito bom. Vamos lá para onde está a turma. Muito bom o passeio. Chegar lá onde está a turminha. Vendo aqui. Muito bom. A turma está lá tocando fogo. O doutor em cima da pedra ali, não sai da pedra. Olha, o fogo já está pegando.